Tudo bem com vocês? Eu sou Maria Eduarda E eu sou Maria Luísa. e hoje a gente vai mostrar a festa do Ronaldo. Aqui tem comidas especiais para cachorro e a gente vai mostrar. Aqui tem um brigadeiro. Um cachorro. E aqui é um quibe. É tudo pra cachorro. E daí tem beijinho. Beijinho. E tem outra picadeira. E aqui tem coxinha. E temos churros. Eu vou comer tudo. De cachorro? E o Tototachi. Vamos montar agora então? Eu vou ficar aqui. É do Alô? Tipo, eu sei. Parabéns pra você, essa data que